Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Um templo do futebol. É um palco perfeito para o jogo de hoje. Bola está em jogo. E volta a bola para o goleiro. Mandou lá para o ataque. Apitou ali o juiz. Falta marcada. Conseguiu afastar o perigo. Retomaram a bola na hora. A defesa conseguiu afastar. Eles já recuperaram a bola. Vem a batida! Está armado o contra-ataque. Impediu o ataque adversário. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. Chegou junto, roubou a bola. A falta está marcada. Mais uma bola parada que pode resolver. Que tá longe, tá, mas esse cara tem crédito. Dá para arriscar daí. Fechou os olhos e mandou uma bomba, mas errou. Meteu um bico nela, lá pra frente. Procurou alguém ali na frente. Deixou o marcador da saudade. Lá vem ela por cima. A batida pro gol. Ele conseguiu perder uma chance incrível dentro da área. Tem horas que é melhor chutar de qualquer jeito e se livrar da bola, né? Mas nesse caso, realmente, foi o que aconteceu. Ele se livrou da bola.
olhou e cortou essa bola. Fábio. Esse aí é daqueles que não tem vergonha de vir lá da frente para ajudar na marcação. Essa disposição de marcar, atacar, cercar, cruzar, pensar é fundamental para o jogador moderno, para ele tentar ser mais versátil, mais completo. Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Ele procura o espaço para cruzar. O juiz está marcando a falta. Parece que ele está louquinho para receber um cartão. É o último aviso do juiz. Amigão, as pernas do adversário são amiguinhas, tá? Não é para bater nelas, tá bom? É para chutar bolas, senão você vai ser expulso. Eu acho que ele vai tentar mandar essa bola para o meio da área. Conseguiu tirar a bola dali. Que besteira, hein? Quase custa caro. Recuperou a bola de novo. É falta, não tem o que discutir. Outra oportunidade de bola parada. Hora de ver se os treinos foram... Chutou! Aberto, 1 a 0. Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol. Assim é fácil ser comentarista. Vamos ver lá dentro como é que eles fazem. Foi bem na defesa, foi muito bem. Chutou para longe para arrumar a casa. Anderson. Lançamento por entre a defesa. A defesa tira o perigo dali. Bola enfiada pelo meio da defesa. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Lá vai ela pela lateral. Tentou o passe. Entregou de graça para o inimigo. Bola enfiada entre a marca. Chutou! Boa defesa. Um grande goleiro é assim. Faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Muito pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. E ele perdeu o domínio da bola. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Vem o passe. A metida de bola. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Partiu para frente, pela ponta direita. Olha aí, outro escanteio.
Pode ser a última jogada do primeiro tempo. Já rolou a bola para a segunda etapa. São 45 minutos para mudar o panorama do jogo. Valverde. Arremesso lateral. O goleirão mandou lá pra frente. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. Abriu ali pela direita. Tá querendo chegar perto da área. Recebeu o passe. Olha a batida. Chutando assim, não vai levar nenhum perigo para o goleiro. E a defesa afasta a bola. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Eu não tô vendo aí muitos atacantes voltarem para marcar, hein? E precisa marcar, pelo menos dá uma cercadinha, faz uma sombrinha para não estourar lá no meio campo. Defesa, ataque, gandula, mascote, torcedor simples, enfim. Precisa marcar um pouquinho. Pode deixar a bucha sobrar lá pra... O time conseguiu o contra-ataque. E eles ligaram o contra-ataque. Bola enfiada entre a marcação. Uma boa chance por ali. Passou muito bem pelo alto. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando mal o resultado. Lá vem o tiro. Gol! Um foguete! O goleiro nem viu a bola. Um golaço espetacular. Incrível. Um gol com muito estilo, golaço. O craque é aquele que antevê o lance. Esse sabia tudo antes de a bola chegar. Belo gol. Tinha jeito pro goleiro. Um gol de empate e eles voltaram pro jogo. Resta saber se eles vão tentar a virada.
é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Ele demonstrou muita disposição, saindo do ataque para auxiliar na defesa. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, como o time está fazendo muito. Vem a batida! Ele estava na cara do gol e perdeu, hein? Que fase! O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela bola enfiada. Lançamento por entre a defesa. Passou pela defesa, tem tudo para finalizar. Chutou! Defesa incrível do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Lá vem a batida! Exagerou ali na firula e se complicou. Ele não tinha outro jeito para finalizar, não ser essa acrobacia de circo. E foi bem. Chegou livre para tocar de cabeça, mas acabou errando feio. E não conseguiram penetrar na defesa contrária. Afastou o perigo. Chegou para isolar a bola, estava passeando ali pela defesa. Fez o simples e afastou o perigo. Valverde estava ali no meio do caminho para tocar a bola. E ele consegue afastar a pressão. Um escanteio para o time cobrar. Limpou a área lá atrás. Tentou o passe. Conseguiu afastar o perigo. Como perde chance esse time, Milton? Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Ele estava no lugar certo para fazer o corte. Procurou alguém ali na frente. A batida! O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Sobrou no bate-rebate. Ele não pensou duas vezes. Bola pro gol. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. Eles agora ganham por um gol. Mais uma vez eles viraram na raça. Agora precisam segurar o placar. Olha a batida. Vem a batida. E lá vem ela. Bola enfiada por outra vez. Fácil demais, esse até eu fazia.
Milton, quando a bola apareceu para ele na frente do gol, você não precisava nem esperar o chute, já podia ter saído narrando o gol. Defesa bobeou, gol do cara. Empataram a disputa nos últimos minutos. Chegou na hora certa. Chegou bem, recuperou a bola. Ele mandou a bola para frente. E a defesa afasta o perigo. Chegamos aos acréscimos. Lançou para o companheiro. Anderson está livre na ponta. O jogo acabou. Olha, pela cara dos dois técnicos aí, eu acho que também eles ficaram contentes com o empate, hein? Estão voltando para casa satisfeitos. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Olha, é um jogo equilibrado e no final das contas, acho que as duas equipes vão sair de campo satisfeitas, Milton. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que me ajudou muito nesta noite. Muito obrigado, Milton. Até a próxima transmissão.